conversar hoje sobre pincéis. Vou falar um pouquinho sobre cada pincel, a serventia, essas coisas. Vamos começar com o pincel de barro. Esse pincel aqui, esse aqui, ó, é um pincel de base. Ele é chatinho assim e serve pra espalhar a base no rosto. É, aquela base mais espessa, assim, aquela mais encorpada, é ideal pra esse pincelzinho aqui. Só tem que ter um pouquinho de cuidado pra as cerdas não deixarem, porque elas deixam uma marquinha assim, você passa, fica a marca da cerda, sabe? Tem que ter cuidado. Mas assim, se você passar primer embaixo, não tem problema nenhum. Pincéis de corretivo, eu guardei junto com os de sombra e agora eu não consigo achar mais. Cadê você? Olha, rapidinho, tá? E agora, eu não sei nem editar o vídeo depois. Tá, pincel de corretivo. É esse aqui. Geralmente de cerda sintética e serve pra espalhar o corretivo assim. Tem uns menorzinhos que eu não tô achando aqui. Não sei onde eu coloquei. Que ele chega bem, sabe, bem onde o dedinho não consegue chegar. Ou então às vezes nossa unha tá grande e não consegue chegar aqui. Então o pincelzinho menor consegue. É ótimo o pincel de corretivo. Ah, esse aqui também é de base, ó. Tem o corte reto. Serve pra aquela base mais fluida, sabe? Muito bom também. Pincel de blush. Tenho esses daqui. Esse aqui, ó, chanfrado. Cortadinho assim. E ele encaixa direitinho, ó, pra passar o blush. Eu nunca erro. Esse aqui também é de blush. O pincel de blush é um pincel de pó pequenininho. Ele pode ser chanfrado ou não. Entendeu? Tem uns que são triangulares, assim, ó. Um chanfro aqui, um chanfro aqui. Aí fica tipo um triângulozinho, que também é ótimo pra passar. O pincel de pó. O pó pode ser espalhado com esponjinha, né? Quando você quer uma cobertura mais pesada, assim, você espalha com a esponjinha. Fica bem legal. Ou com o pincel de pó. Bem fofinho, tá? Pincel de cerda natural, bem macio, pra não machucar o rostinho. Pincel de sombra. Sombra pode ser espalhada. Ah, o pincel de pó, eu também tenho essa coisa mais linda aqui, ó. Pode usar um kabuki. Meu Hello... Hello Kitty. Esqueci de ligar a lâmpada. Tcharam! Aí vai assim mesmo. Ó, o pincel kabuki. Eita, tá sujo. Ele é bem macio. Bem macio. Ótimo. Desculpa, tá sem maquiagem, tá? Depois eu vou fazer uma bafônica pra vocês. Que eu guardo direitinho assim, ó. Sou muito zelosa com as minhas coisas. Pincel de sombra. Pincel de aplicar sombra, assim, ó. Pode ser assim. Tá? Só pra aplicar mesmo. Pra colocar, tirar a sombra do depósito dela e depositar aqui no, na sua pálpebra. Sombra pode ser espalhada com um pincel de esponjinha. Também. Quando você quer que acumule mais produto, assim, fique mais intensa a cor, o pincel de esponjinha, ele é ideal. Temos o pincel de esfumar. Tá bom. Pincel de esfumar, ó. Tem pra tudo. Tá bom o negócio, né? Perdeu. Tem pra tudo que é gosto. Ele serve pra você tirar aquela marquinha que fica entre uma sombra e outra. Ele tira essa marquinha, entendeu? Ou entre a sombra e a sua pele, que é mais difícil, né? Aí ele é fofinho.
Ele tem que ser fofinho, senão ele não vai esfumar. Ele vai só aplicar a sombra. Entendeu? Pincel de delinear. Kedwoto. Que? Pincel de delinear. O mais importante. Ah! Esse. Ele pode ser chanfrado. Assim. Cortado assim. E ele é bem fininho. E ele pode ser assim, ó, fininho assim. O acabamento desses pincéis são muito bons, gente. Ele serve pra fazer aquela linha aqui. Esse pincel aqui, ele é de unha, da Marco Boni. Que é isso? É, aí eu vi, assim, ele tão fininho. Falei, ah, será que serve pra delinear? Vamos lá. Coisa mais linda do mundo. Mais linda. Traço perfeito. Tem esses pincéis aqui de precisão. Cadê? Aqui, ó. Esse pincel aqui, ó. Ótimo pra fazer esse cantinho interno aqui, ó. Aquela sombra mais clarinha. Aqui, ó. Que aquele grandão não vai fazer isso, né? Já pensou você pegar um pincel desse aqui pra fazer esse cantinho aqui? É, meloto. Pois é. Pincel de boca, né? Pincelzinho sintético. Passar na boca. Bonitinho. E esses dois pincéis aqui. Acho que todo mundo tem esses pincéis. Porque sempre vem naqueles kits. Você compra, você ganha. Sempre vem esse, gente. Sempre tem um pincel desse. Esse aqui, ó. Eu uso, tá? Sujo. Eu uso. Você passa o rímel, empelotou o rímel, aqui ó, não deixa secar o rímel, senão você vai arrancar o cílio com tudo. O rímel molhadinho ainda, você vem, ó, pintia os cílios, vai ficar uma princesa, fica lindo. Essa escovinha aqui, que eu faço geralmente. Tem pessoas que tem umas falhazinhas, mas é falhazinha, tá? Você passa no, na sombrinha, na sombra marrom, ó, que combina, vai combinar com a sobrancelha do cliente, de quem você for maquiar. E passa aqui, ó. Pronto. Foi embora a falha. Foi embora. Tchau. Entendeu? Fica ótimo. E esse pincel aqui, bem importante para a sua sobrancelha. Penteou. Bem bonitinho quando a sobrancelha tá arrumadinha, né? Tipo, você tá cortadinha, bem bacaninha. Penteou, pronto, sua sobrancelha tá arrumada. Tem esse pincel quase inútil aqui. Pincel leque. Que pra mim, acho que eu nunca usei ele. Sei lá, só pra tirar algum glitterzinho assim. Que nem tira direito, né? Mas ele é bonitinho, eu acho ele bonitinho. Obrigada por assistir. Foi isso. Qualquer dúvida, deixe um recado aqui embaixo que eu respondo. Cliquem no joinha pra mim, favoritem o vídeo. Qualquer sugestão, estamos aqui. Obrigada. Muito obrigada. Fiquem com Deus. Beijo. Tchau.